Golaço. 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 O menino já vai, moleque. Escuta, não! Bateu, é, vou. Sai, nada, direito, direito. Oi, de novo. É seu, é você que é o pai dele. Você não é pai do seu. Tá. Não tem nem graça. Aí, capitão. Tá mal pro outro lado a gente, ó. Ele tá conseguindo comprar três dentro, tá conseguindo comprar essa frente. Tobias, vamos lá que eu quero morar. Irmã que fez. Bora, porra! Galera, porra! Isso aí, cara! Não, o carro ali. Ali. É, 1.200 e pronto. Oi? Não, aí eu falo com ele. Eu vejo aqui com ele. DVD, o pendrive. Eu vejo aqui com ele. Tá, tchau.
Rodrigo, passa ali. Calma! Dá! Dá! Então no caso ele vai ter que levar o lapela, né? Que vai ligar direto, que vai colocar direto no palestrante, né? Então. Tá. Beleza, entendi. Nico, joguei em pé. Ele estava doido. Porra, pra cá. Foi. Ah, filha! Não! Ah, você tá vivo. Volta, dá, fala, vai, não! Vai, vai, goleiro! Vai! Vai, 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 vai,
Vai! Boa, Tinho! Tô falando, tô falando, tô falando, tô falando, tô falando, ninguém, tô aqui em cima, tô aqui! Não foi ninguém, primo! Passar, amigo! É um ele, né? É. Léo, pra que tá? Joga pra caralho, só.
a gente perde todos, olha. Cara, mal, peguei mal, peguei mal. Vai, vai, vai. Vai, vai. Boa. 5 a 4. Pra quem? Pra o 5. Cheguei atrasado, velho. Contracenando. Ele falou cota 2. Molezinho quer complicar as coisas. Coisa que aconteceu lá. Eu botei aqui 5 gols. Você cota 2. Lá na Champions. 3 a 2. Eita, mano. Lá na Champions a gente tá ganhando o jogo de 9 a 4. Daqui a pouco eu olhei 8 a 4. Então daqui a pouco eu olhei 7. Oxi. Caramba. Olha pra câmera, pô. Olha.
gol. Ele cobrou. Acho que dessa vez o Márcio vai ter trabalho no meu jogo, pra ele tá minha defesa. Né? Ele anotou tudo, meu filho. Rapaz, aqui... olha lá. Tô vendo. Aqui tem umas 7, velho. Tô bem, tá. Essa defesa dá pra eu cortar e fazer um videozinho. Vai lá, dando dois. Do Japa, que eles que na hora que eu caí. Ah, sim. O braço dele vai todo na minha mão. Que pariu, Paulista! Ai! Ai, porra! Calma! Vamos pegar a bola, gente. É um minuto, pô. Tá? Opa, Paulista! Ai! Ai! Você marca o seu! Tá reclamando de quem? Agora!